Olá, tudo bem, pessoal? Primeiramente, obrigada por todos os comentários. Muito obrigada para quem está me seguindo no Instagram, quem está me mandando e-mail, fazendo pergunta. Estou selecionando todas as perguntas e vou responder tudo num vídeo. Estou pensando em fazer isso daí mensalmente, talvez. Juntar um número de perguntas para poder responder por mês. Eu estou com um blog. Eu vou colocar a descrição aqui embaixo do blog, endereço. É só luiselauren.com.br, mas tá aqui escrito. Vou botar o link também. Nesse blog, assim, vou falar um pouco sobre espiritualidade, vou falar, inclusive já tem até alguns posts interessantes lá. Vou falar um pouco sobre estilo de vida, comportamento, um pouco de mim, né? As coisas que eu gosto, as coisas que eu faço. Enfim, de tudo um pouquinho vai ter lá no blog, mas tem muito conteúdo sobre espiritualidade também. Então quem gosta da minha forma de abordar esse tema, etc., segue lá, procura lá, aliás. E lê os posts, porque eu vou colocar muita coisa interessante por lá, tá bom? Não esquece de se inscrever, tá? Sem mais delongas, o vídeo de hoje é sobre Iemanjá, mais precisamente sobre os filhos de Iemanjá. Então, quais as características dos filhos de Iemanjá? Bom, primeiramente, vamos falar aqui um pouco sobre o orixá, né? Quem é Iemanjá? Iemanjá é o orixá, gente, que representa a maternidade, mas não a maternidade da criança, como no caso de Oxum, né, do embrião até a infância, não é isso. Iemanjá é mãe dos adultos, então ela é aquela mãe que a gente deita no colo para pedir conselho, aquela mãe que acolhe a gente num momento difícil. Segundo as lendas, foi mãe de quase todos os orixás, esposa de Oxalá. Todo mundo sabe, né, que Iemanjá está relacionada aos mares. Ela é a dona das águas salgadas. Eu acho, assim, que depois de Ogum é um orixá mais popular que tem no Brasil. Eu acho que no mundo, né, em pessoas que cultuam os deuses africanos. Não é muito difícil falar das pessoas de Iemanjá, não, até porque eu sou cercada por pessoas de Iemanjá. Eu acho que a minha vida, ela gira em torno de pessoas de Xangô e pessoas de Iemanjá, né? Eu tenho a minha madrinha, as minhas primas, minha avó era de Iemanjá e muita gente, minhas amigas são de Iemanjá. Então, assim, todo mundo sabe que eu sempre tive uma dificuldade, né? Com mulheres eu tenho até hoje. Pessoas de Iemanjá são pessoas extremamente emotivas. São pessoas muito voltadas pro lado emocional, psicológico, pessoal, sensíveis demais, choram muito, geralmente, se sensibilizam. A pessoa de Iemanjá, ela tem uma característica que eu acho muito bonita, que é ela consegue se sensibilizar de verdade com o que o outro está passando. E elas cuidam dos outros. Todas as pessoas de Iemanjá que você conhece, independente da qualidade de Iemanjá, ainda que seja uma Iemanjá de guerra, digamos assim, são pessoas que têm essa habilidade de cuidar das pessoas. Quando eu penso em Iemanjá, o que vem na minha cabeça a princípio é a palavra família. Por quê? Porque pessoas de Iemanjá, elas são aqui na Terra as responsáveis pela perpetuação desse conceito de família. Então, é a pessoa de Iemanjá, que você conhece certamente, aquela que ela vai dar muito valor para manter a família em volta da mesa no dia de domingo, por exemplo. Ela é aquela pessoa que ela vai dar muito valor a cuidar dessas pessoas, a estar presente, a educar. As pessoas de Iemanjá são ótimas educadoras, não raro. Elas acabam se tornando professoras, porque além de saber cuidar do outro, elas têm esse dom, já nascem com elas, de educar o próximo. Que essa é a função de Iemanjá, né? São pessoas que falam pra caralho. Gente, eu não conheço uma pessoa de Iemanjá que ela não fale pelos cotovelos. Inclusive, isso pra mim é até um pouco difícil
de lidar, porque eu não gosto muito, eu tenho um temperamento um pouco masculino, né? Eu já falei isso aqui. E elas falam demais. Então, às vezes, até homens que são de Iemanjá, eles falam pra caralho. E por que que eles falam muito? Porque, justamente, no inconsciente dessas pessoas, elas vêm com essa... É como se no DNA delas tivesse a função maternidade, sabe? E na função maternidade está cuidar da cria, ensinar, educar. Então é por isso que elas têm essa função de oradora, digamos assim. Por isso que elas falam demais, elas têm muita habilidade com as palavras e elas realmente falam, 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 se você deixar o tempo todo. São pessoas que são extremamente generosas. Eu acho que até hoje eu só conheci uma pessoa de Iemanjá que não era tão generosa assim. Não era muito generosa, na verdade. Mas todas as pessoas de Iemanjá são extremamente generosas. Elas dividem o que elas têm. Elas dão aos outros. Elas tiram do corpo para dar pro próximo. E não é só qualquer pessoa que elas tenham muita afinidade ou que elas conheçam, não. Isso é com o próximo, sabe? É qualquer pessoa. São pessoas que elas precisam estar muito fazendo pelos outros. Às vezes, mesmo que a pessoa não tenha um caráter muito bom, mesmo que ela tenha uns defeitos chatos e tal, isso daí é batata. Você olha o filho de Iemanjá, você percebe que ele tem essa característica. Não são pessoas mesquinhas, né? Muito pelo contrário, a generosidade neles é uma coisa muito normal na pessoa de Iemanjá, muito característica mesmo. São pacientes, sim. São pessoas acolhedoras, generosas, atenciosas, são pessoas compreensivas, às vezes até demais, infelizmente. O excesso de compreensão, ele acaba ferrando a pessoa de Iemanjá muitas das vezes, porque elas têm um hábito muito ruim, eu, por exemplo, acho muito ruim, de ficar dando segunda chance. Elas sempre acreditam na melhoria da pessoa, entende? E por isso que volta e meia elas se ferram, porque... Sabe aquela mãe, sabe aquele estereótipo daquela mãe coruja demais e super protetora, que ela acaba não enxergando os erros dos filhos? Então, essa pessoa é de Iemanjá. E as pessoas de Iemanjá, elas têm... Isso não é com o filho, gente. Não é só a pessoa de Iemanjá que tem esse cuidado só com as crianças, só com os filhos delas, não. Elas são assim no geral. Porque na cabeça delas, inconscientemente, elas têm essa característica de mãe, de maternidade, de cuidar. Então, elas têm isso aí na personalidade delas. Estão sempre passando a mão na cabeça das pessoas. E demora, geralmente, muito até elas caírem na real de que a culpa da pessoa estar sendo escrota também é delas, porque elas dão mole. Pessoas de Iemanjá em relacionamentos... em relações interpessoais, de modo geral, não só relacionamento afetivo. Eu acho que o que define legal, assim, pessoa de Iemanjá é a possessividade, sabe? Dizem que pessoas de Iansã que são muito possessivas, né, muito ciumentas, são ciumentas, sim, possessiva depende. Mas a pessoa de Iemanjá, eu acho que é a possessividade escrita, porque elas querem essa necessidade. O que eu falei no princípio do vídeo de ter a família reunida em volta da mesa, sabe? Elas têm isso daí na vida delas, de modo que elas querem sempre que todo mundo que pertence à vida delas, que tá na vida delas, seja um amigo, seja um colega que elas gostem muito, seja familiar, seja o que quer que seja, elas gostam de ter aquelas pessoas perto. Então são pessoas que elas não percebem isso, mas às vezes elas se tornam até chatas, porque elas precisam estar o tempo todo ali com a pessoa, sabe? Elas querem ver a pessoa presente na vida delas. E não só eventualmente. Elas têm essa necessidade de estar sempre perto. De manter todo mundo no lugar delas, entende? A característica que eu acho legal também na vida das pessoas de Iemanjá é que o cenário da vida delas é sempre muito parecido. A casa da pessoa de Iemanjá, por exemplo... É uma casa que eu costumo chamar... Eu falo isso baseado na casa da minha madrinha, que é de Iemanjá. É uma casa de nós todos, porque... Todo mundo entra ali, sabe? Todo mundo come, todo mundo bebe, dorme, se hospeda. É uma coisa interessante. A pessoa de Iemanjá, por essa generosidade dela, né?
e por essa capacidade, essa vontade que ela tem de cuidar do outro, a casa dela acaba virando uma casa comunitária, se bobear. Então sempre tem espaço para alguém. As portas das casas das pessoas de Iemanjá estão sempre abertas para receber quem estiver precisando. E é por isso também que as pessoas de Iemanjá, por ter essa coisa de mãe, elas não só costumam ter filhos cedo, porque geralmente, não é regra, mas geralmente as pessoas de Iemanjá, elas têm como principal valor na vida a família. Então, desde muito cedo, elas têm como objetivo de vida construir uma família. Então, vamos supor, se você pergunta pra mim qual é o teu objetivo de vida, o meu objetivo de vida, desde pequena, sempre foi dinheiro e trabalho. Sempre foi isso. Da pessoa de Iemanjá, não. É sempre família. É constituir família. Ter filhos, ter casa, cuidar dos filhos. E é por causa disso também que não é muito raro essas pessoas, quem é mulher, no caso, engravidar cedo, homem também ter filho cedo, e vários filhos. São pessoas que costumam ter mais de um filho. E além disso, para piorar, elas ainda pegam uns dos outros, se não bastasse, né? Elas ainda vão lá e catam o de outras pessoas, seja adotando mesmo, ou seja, só acolhendo momentaneamente. Então, por isso que eu falei que casa de Iemanjá é a casa de nós todos, né? Porque assim, você vai ver que as pessoas de Iemanjá tem sempre alguém hospedado na casa dela, tem sempre alguém que deixou o filho lá pra ela cuidar, ou então ela mesma foi lá e pegou, porque também elas fazem isso. O lado um pouco chato das pessoas de Iemanjá, que eu acho, é que por elas terem esse conceito de maternidade, elas acham, na maioria das vezes, que elas sabem o que é melhor para a pessoa que elas amam. Então, vamos supor, a mãe de Iemanjá, ela vai jurar até a morte que ela sabe o que está se passando na vida do filho e que é ela que vai dizer ali o que está bom. Então, ela não consegue ouvir um não, fulano, olha só, não se mete aqui. São pessoas que elas acabam se intrometendo, e não é nem por maldade, gente. Elas se intrometem porque elas realmente acreditam que elas sabem o que é melhor para a pessoa. Então, às vezes, quando ela não toma conta disso, ela se torna uma pessoa chata, sufocante, porque não só por isso de se meter na vida, mas também porque acaba sendo uma pessoa pegajosa. Se não tomar cuidado, a pessoa de Iemanjá se torna pegajosa, sim. E é aquela pessoa que ela vai ligar toda hora, ela vai ficar no WhatsApp o tempo inteiro, ela vai falar, e ela não consegue perceber que ela tá incomodando. E quando você chega pra essa pessoa e fala, olha, fulano, não tá dando, você tá demais, e ela vai achar que você não tá entendendo o carinho que você tá tendo, que ela tá tendo contigo. Ela vai ficar magoada, porque pra ela aquilo ali é amor. Aquilo é o cuidado, é o zelo, é a demonstração de amor. Ela não consegue perceber o quanto ela pode ser sufocante. Isso é um cuidado que não só a gente tem que ter para lidar com elas, como elas também têm que ter, né, uma autocrítica. Elas têm que ter uma parcimônia para poder enfiar o bedelho na vida das pessoas, ainda que sejam pessoas que elas amem. Uma característica que eu acho chatinha nas pessoas de Iemanjá, não são todas, mas é muito, muito normal nelas, é que a pessoa de Iemanjá, podem me xingar, que eu sei que vai ter gente reclamando, mas ela é uma pessoa que tem um pouquinho de ela é voltada um pouquinho para chantagem emocional. Não faz isso por maldade, eu percebo que não faz isso por maldade. São aquelas pessoas que, quando elas percebem que na cabeça delas, às vezes nem é real, tá? Às vezes é na cabeça, elas acham que estão perdendo a pessoa, elas se metem na situação e elas fazem. São pessoas que às vezes elas fazem uma tempestade num copo d'água, sabe? Elas fazem um drama e elas têm essa tendência à chantagem emocional. Então é aquela pessoa que, vamos supor, eu tenho uma amiga que ela é muito assim, a Mara. Ela, amiga, vem aqui. Pô, não vou, tô ocupada, sei lá o quê. Ai, não demora muito, uma hora mais ou menos. Ai, eu tô com febre, nossa, eu tô passando muito mal. Ai, me ajuda, pelo amor de Deus, vem cá, não sei o que. Quando você chega lá, não é porra nenhuma. Dá vontade de dar uma porrada, nossa senhora.
Toda pessoa de Iemanjá que você conhece, ela é assim. Ela faz uma chantagem emocional que varia. Pode ser uma coisa simples, como essa minha amiga faz, ou pode ser uma coisa séria. Depende do caráter da pessoa, mas elas são dadas a chantagem emocional, sem dúvida. Drama também, demais. Meu Deus do céu, a pessoa de Iemanjá, ela é muito dramática. Ela é aquela pessoa que o negócio é desse tamaninho. E ela cria um troço gigante que ela acaba contagiando as pessoas, sabe, com o drama delas. É uma coisa assim. É uma coisa muito chata. Eu me irrito pra caralho com isso, tá? Eu acho que é uma das dificuldades maiores que as pessoas de Iemanjá, as mulheres, têm com os homens. É isso, porque drama, gente, isso cansa a pessoa do sexo masculino, tá? Só pra te avisar. Não só a pessoa do sexo masculino, mas a mulher com temperamento masculino, como é o meu caso. A gente fica extremamente puto da vida. Dá vontade de deixar você falando sozinho e sair as costas, que é pra não te dar uma porrada. É mais ou menos assim. Então maneira um pouco, às vezes, no drama. Vocês não percebem, mas é chato isso, entende? É muito chato. São aquelas pessoas também que cismam com coisas, sabe? Pessoa de Iemanjá, gente, quando a pessoa de Iemanjá, ela cisma com alguém, puta que pariu. Caralho, mano, olha. Pode ser um homem, vamos supor, mulher de Iemanjá, ela cismou com um homem. Coitado desse homem. Caralho, mano. Ela só vai sossegar a hora que ela pegar o homem, botar o homem do jeito que ela quer. E ela faz isso, tá? Só pra te avisar, ela faz. Mesma coisa se ela cisma com alguém, vamos supor, inimizade, sei lá, mulher, não gostei daquela filha da puta. Acabou. Nossa, mas ela vai criar também um tumulto ali que ela não vai dar, ela não vai dar sossego pra mulher. E ela não vai chegar igual outros sons, vai chegar lá quebrando tudo e falando. Não, ela vai encher o saco da pessoa, sabe? Ela vai cansar a pessoa pelo cansaço. Ela é aquela pessoa que ela não mede esforços. Ela não mede esforços pra poder conseguir as coisas. Então elas se tornam chatas, ela não percebe, mas elas se tornam chatas. Eu sei que tem uma música do Alexandre Pires ou do Sapo Contrariar, não lembro, que é uma música que fala de uma mulher que sai de madrugada de camisola pra encher o saco do homem, sabe? Maluca pirada. Então, a minha prima, eu tenho uma prima que ela é de Iemanjá também. E ela é uma pessoa católica, óbvio, não segue nada disso, mas ela mesma fala que essa música é dela. E eu concordo, sabe? Porque se a pessoa tiver que pegar e ir lá catar o homem no bar, sabe como é? É tipo assim. Ou vamos supor, fulano liga pra ela 5 vezes ao dia, olha só, hein? 5 vezes ao dia, porque a pessoa precisa, né, falar. A pessoa de Iemanjá precisa falar muito. Então, porra, a pessoa ligou só 3 vezes hoje, gente. Porra, a pessoa ligou só 3 vezes hoje, ligou só 4 vezes, não. Vou ligar atrás desse filho da puta e vai, taca, ligar no homem. Coitado do homem se ele não atender a porra do telefone. Coitado dele. Eu acho engraçado, assim, as pessoas de Iemanjá quando elas têm filho também. Principalmente quando tem homem, sabe? Porque elas são super protetoras e o homem geralmente ele fica muito revoltado. A pessoa de Iemanjá, a mãe de Iemanjá, é aquela mãe que ela, sei lá, ela vai botar, ela vai descer pro play, por exemplo, ou botar casaquinho no filho que tá andando de patins, sabe? É tipo assim, é uma coisa, coitada. Ela faz por bem, ela não faz pra sacanear, não. Porque ela acha que aquilo ali é necessário, sabe? Ela acha que aquilo ali tá certo. Ela não mede que a criança vai ficar envergonhada, que a pessoa vai pagar um mico, não. Ela tá cuidando. Acho muito engraçado. Eu tenho amigos, assim, que eles têm problema sério com a mãe por causa dessa super proteção. Mãe de Iemanjá, lógico. A casa da pessoa de Iemanjá, independente da situação financeira dela, a casa da pessoa de Iemanjá, ela é sempre arrumadinha. E ela é sempre cheia de detalhes, de coisinhas de enfeite. É, tem sempre coisinhas bonitinhas nos lugares. Ela gosta muito de cuidar dessas coisas. Bibelô, sabe? Quadro. É, sempre tem. Seja uma pessoa com mais dinheiro, seja uma pessoa mais humilde. Então é sempre assim, cheia desses enfeitezinhos, cheia dessas coisas, sabe? Acho que eu nem conheço pessoas de Iemanjá que não tem uma casa nesse estilo.
Elas gostam muito de olhar o ambiente, ver as coisas bonitas, sabe? Ver as coisas arrumadas. E elas têm também um requinte, um bom gosto, não só para decorar, mas também para roupa, para joias. São pessoas que gostam muito de enfeites, né? Que gostam muito não só de ajeitar o ambiente que elas vivem, mas também de enfeitar a si mesmas. Então a pessoa de Iemanjá é muito vaidosa, de verdade. É aquela pessoa que se cuida, que tá sempre enfeitada, joia ou bijuteria, e tá sempre cuidando muito do cabelo, da pele, de tudo. É, são pessoas que têm uma sensualidade natural. Não aquela sensualidade forte, impactante da pessoa de ação, nem aquele charme mais discreto da pessoa de Oxum, não. É aquela sensualidade mais natural, mais tranquila. É, são também pessoas de sangue quente para relacionamento. Eu fico muito puta, inclusive, um adendo, tá? Que eu fico muito puta porque a gente que é de ação, a gente leva a fama de puta, de pegadora que passa o rodo nos homens, sabe? E que escondam seus homens porque a mulher de Iansã tá chegando. Mas eu quero deixar aqui um negócio claro, que as pessoas de Iemanjá, elas também são assim, viu? Elas são iguaizinhas às pessoas de Iansã para relacionamento. Elas são sempre com alguém, são cheias dos contatinhos. Tem sempre alguém na vida delas, uma, duas pessoas, tá sempre passando rodo. Mas a diferença é que elas são super discretas. A gente não, a gente foda-se, não tá nem aí, que se foda, quem quiser falar, fala. Mas a pessoa de Iemanjá não. Ela é sempre ali na dela, né? Come quieto e tal. Tem aquela cara de boazinha, de santa, mas ó, ela passa o rodo bonito. Você quer ver sumiu a palavra. Um exemplo bom disso daí, você lembra daquela minissérie O Canto da Sereia? Então, a personagem da Isis Valverde, né, era filha de Iemanjá. Quando eu vi aquilo ali, nossa, mas aquilo ali lavou minha alma, gente, sério. Aquilo ali lavou minha alma porque eu falei pra minha mãe, eu falei pra todo mundo, eu falei, ó, tá vendo? É aquilo ali, elas são exatamente assim. Elas pegam os homens dos outros também, elas passam o rodo em tudo que é homem que tem perto. Pega mesmo, são namoradeiras sim. Só que você vê como era na minissérie, aquilo ali mesmo, é tudo embaixo dos panos. Se O Canto da Sereia fosse O Canto de Iansã, minha filha, já tava um rendezvous do caralho, uma confusão da porra, nego xingando ela de puta, mas não, de Iemanjá, porque ela faz tudo ali, né? Só na encolha, isso aí. Traiu os caras também, mesma coisa. Porque a pessoa de Iemanjá, ela não nasceu pra viver só, né? Do mesmo modo que ela tem essa coisa no inconsciente dela de família, ela tem também, porque família também inclui marido, né, gente? Então, ela precisa sempre estar com alguém, precisa estar sempre acompanhada, ela gosta de relacionamento sério, geralmente gosta muito, valoriza, mas não é uma santa não, tá? Como elas fazem algumas, fazem a questão de mostrar que são. Em contrapartida a tudo isso que eu tô falando, geralmente isso eu estou falando porque eu observo, e eu já ouvi, eu sou confidente de muitos homens também, eu tenho muita amizade com homem, eu já ouvi isso demais de filhas de Iemanjá, que depois que os filhos nascem, elas são mulheres que elas meio que esfriam pro relacionamento, não de total, mas elas ficam tão aficionadas nas crianças, elas têm um apego tão grande com aquilo que elas acabam dando uma esquecida até no marido. Geralmente, com a idade, eu também percebo que algumas mulheres, elas chegam a ficar, algumas, tá? Não são todas, elas chegam a ficar praticamente assexuadas. Elas não se incomodam mais de não ter ninguém, sabe? Porque a cabeça delas é totalmente voltada para a família. Então, o que importa mais para ela não tem como prioridade o próprio relacionamento em si. Mesmo que ela já tenha criado os filhos, ou que ela tenha se divorciado e tal, ela até, entre aspas, né, ela até esquece de seguir a vida dela pessoal em prol de ficar cuidando dos filhos, da família, dos netos e afins. Para relacionamento, as pessoas de Iemanjá, elas são muito flexíveis no relacionamento para aturar o erro da pessoa com quem elas estão se relacionando. Então, a pessoa de Iemanjá, ela é aquela que ela releva muito as coisas. E às vezes, quando ela já está num casamento, por exemplo, ela é aquela mulher que ela até fecha os olhos
para certas coisas como traições, erros do parceiro. Para manter aquilo ali de pé, ela faz as tripas do coração, sabe? E porque elas valorizam muito o contato com o outro, o relacionamento. E se ela tiver família, então aí piorou. Dificilmente uma pessoa de Iemanjá, ela vai abrir mão do relacionamento dela e da família que ela criou com essa pessoa por causa de uma traição ou por causa de alguma coisa que a pessoa tenha feito errado. Eu vejo, de verdade, pessoas de Iemanjá passando por cima de grandes erros mesmo para poder manter a relação de pé e poder manter a família unida. Mas eu percebo que isso é uma das razões que afeta demais a saúde das pessoas de Iemanjá. Porque as pessoas de Iemanjá, elas têm essa tendência a ter problemas de pressão alta, diabetes, problema com obesidade, problema hormonal que acarrete ganho de peso. Eu percebo também que elas têm muita facilidade em adquirir doenças pré-existentes, como câncer. Eu acredito que seja pelo fato delas guardarem muitas coisas, como eu tô falando, para elas poderem manter uma família unida, poder manter a coisa de pé, elas passam por cima dos próprios sentimentos. A todo momento eu percebo isso, que a pessoa de Iemanjá, ela vai só jogando os problemas que jogam para cima dela, só jogando as falhas das pessoas com ela, ela vai jogando embaixo do tapete, ela vai passando por cima. Só que chega uma hora, gente, na vida, que o nosso corpo não aguenta e a gente acaba ficando doente. É por isso que muitas pessoas de Iemanjá, elas podem ter a saúde frágil, porque elas botam toda a emoção delas pra dentro pra poder segurar coisas que já deviam ter desmoronado há muito tempo. Isso é muito prejudicial. Eu percebo também, eu conheço pessoas de Iemanjá que acabam ficando com fibromialgia ou qualquer outro tipo de doença que não tenha um tratamento fácil, porque é uma doença que vem da mente, né? Elas são chegadas a essa coisa psicossomática porque elas somatizam o problema. De novo, é o que eu tô falando. Em vez delas, elas têm muita dificuldade em ligar o foda-se, elas têm muita dificuldade em deixar pra lá, em deixar cada um que se vire e tal. Elas não são assim, isso não faz parte delas. Então, toda essa carga que elas pegam dos outros, em questão de estar tentando fazer tudo, ficar bem o tempo todo, isso acaba prejudicando muito a saúde. Então, se você é uma pessoa de Iemanjá, é bom você dar uma olhada nisso. Porque não vale a pena, né? Não vale a pena. A gente tem esse conceito de família, esse conceito de relacionamento, mas não adianta a gente ficar se matando pra manter um negócio que não quer estar ali. Sabe? O negócio que tá te prejudicando, é melhor você deixar a coisa fluir e largar a porra toda pra lá. Já me perguntaram por que que pessoa de Iemanjá sofre muito em relacionamento? Olha, eu acho que praticamente todos os orixás sofrem, mas eu entendo o que você está querendo me dizer. E o que eu percebo é o seguinte, tem muito a ver com essa diferença de personalidade. Vocês são muito sensíveis e vocês têm essa mania, como eu já falei no início, vamos lá, vocês são pessoas extremamente pegajosas, na maioria das vezes. Vocês acabam exigindo muito de troca, de atenção e de cuidado das pessoas na mesma proporção que vocês dão. Sabe, é muito legal porque vocês dão realmente. Só que vocês têm que entender, eu acho que um grande desafio para a pessoa de Iemanjá é vocês entenderem que a capacidade das pessoas às vezes está muito longe da de vocês, de dar amor, de dar cuidado, de dar atenção. Então, às vezes o que a pessoa está te dando já é um puta sacrifício para ela estar fazendo aquilo ali, ela está fazendo melhor. Por mais que você ache, olhe para aquilo e fale, porra, só isso? Só esse pouquinho de atenção que você está me dando? Mas aquilo da pessoa está fazendo nas tripas do coração para te dar. E vocês, em vez de compreenderem isso, eu percebo que vocês ficam tristes, vocês ficam magoados e vocês sofrem muito com isso. Gente, não sofra com isso, sabe? Nós somos diferentes. Vocês vão ver outros vídeos de orixás que eu vou fazer e vocês vão perceber que tem uns que são água e vinho. Então, a pessoa tá fazendo ali o caralho pra poder te dar o pouco que ela te dá e você ainda tá triste. E você ainda acha que tá pouco, ou sei lá, você não tá conseguindo enxergar
o que a pessoa tá fazendo com você. E você tá se magoando à toa, porque ela tá fazendo tudo que ela pode. Vocês são pessoas muito pacientes, eu reparo isso. Vocês têm uma paciência muito mais alongada do que o restante dos orixás. Até por essa questão, né, de vocês terem essa coisa de criação, de mãe. E existem orixás que não têm um pingo de paciência, entende? Então você lida com a pessoa de Iemanjá, por exemplo, que é super paciente, e ela, por conseguinte, ela vai achar, quando a gente dá, né, a gente quer de volta. Então ela vai achar que o mundo vai ter paciência com ela igualmente. Só que não é assim que acontece. Então você pega uma pessoa de Iemanjá, vamos supor, uma mulher de Iemanjá com um filho de Ogum, porra, sai faísca. Por quê? Porque a pessoa de Ogum, ela não vai ter como lidar com aquilo, sabe? Os modos são mais bruscos, falta paciência, falta tato, falta porrada de coisa, e vai dar choque. E a pessoa de Iemanjá vai sofrer. Então é muito delicado o relacionamento com a pessoa de Iemanjá, porque é bem provável que ela saia magoada. Não só porque as pessoas são escrotas, mas porque ela também precisa aprender a criar uma casca. Vocês precisam aprender a criar essa casca. Precisam aprender a filtrar as coisas que vêm de fora. E precisam entender que as pessoas não, nem sempre vão conseguir agir como vocês, entende? Outra coisinha que eu também reparo muito são pessoas que precisam, muitas das vezes, cuidar da cabeça. Por incrível que pareça, né? Já que Iemanjá é um orixá que lida diretamente com a cabeça da gente, a pessoa de Iemanjá, muitas das vezes, ela acaba tendo problemas. Cabeça que eu tô falando não no sentido físico, cabeça no sentido psicológico, né? Porque como emocionalmente elas têm, esse lado emocional delas é super inflamado, né? Super quente, digamos assim, o psicológico também vai por essa linha. Então são pessoas que podem vir a desenvolver depressão e problemas com ansiedade. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande pra vocês. Até a próxima.